Meu Deus! Esse cara é bom. Cara, ele pegou as minhas scratch e acabou indo em você. Sim, mano. Eu também acho. Ele contornou. Ué? Oxi! Tá lagando o cara. Mano, o pior que eu usei meu lit não. Ah. Nossa, mas mudou a engine e o jogo acabou, né? Oh, valeu, Vizinho. Moça. É nóis. É você, Manji, tá aí você. Uhum. Mano, nossa, por isso. Manji, quando ele defesa, me avisa. Quando ele defesa, me avisa, Manji. Tá. Tô no check. Vou dropar a check. Fez? Sim, eu avisei. Oxe, amigo, quebra? Tô três, eu tô, né? Eu tô do lado de um locker aqui, entrou no locker. Quando ele defesa, me avisa. Por quê? O que acontece? Perk do peixe. Faz barulho. Ah, você quer fazer barulho? Estourando tá. Então, vou errar meu gen aqui também, bora. Sim, ele se perdeu. O gen do 1 e o gen da main tava... Caralho. Ah, mano, pelo amor de Deus, cara. Para de andar, eu caio. Não. Oxi, eu vivo. Ai, ai, tá dando muito. Ele vai quitar. Mano, que amassa. Que toque, para. Nossa, que destruição! O que tô ainda? Meu que tem ainda? Eu chego nessa parte? Como é que você tá jogando ainda, cara? Nossa, mano. Não, Speed. Aí no fim da Santarelo, ele me mandou mensagem. Ele me mandou mensagem falando que vai jogar contra Elysium, velho. Sim, ele tá no chão do galo. Bah. É a bombom. Mano, eu tomei muito rollback nessa chase, velho. Nossa, não. Pera, 3? Meu Deus! Ela acha que agora ela começa a girar. Meu Deus, meu Deus. Começa a girar. Vai me achar aqui no off. Ih, tô tomando face camp aqui. Olha lá. Ué, ela foi pro canto da parede. Ah, ficou ended. Ué. Ela pegou gente de alguém aqui no 2. Acho que ela queria dar 8 sem reza aí. Era. Galera, ah, é porque é muito skill gap. Você joga bem, tá amigo. Bem. Sai do gancho. Joguei é essa, mano. Nossa, mano, o Viseira viu o que o rollback fudeu essa spirit, não tá escrito. Oi, mano. Era pra eu ter caído muito antes. Eu tipo, falou, um minuto antes, tá ligado? Nossa, ela tomou um rollback e hitou o ar. Não tá saindo. Mas, cara, não tá vai falando. Morrer, Mardi. Sim. É o zóio, mano. Muito mas puto. Foi ah, tá. Tudo. Agora a gente vai ter que suar pra ganhar do Kajove. Cadê o Bafumé? Ah, não tem o Bafumé. Bafumé? Não, não me chupa! Não me chupa! É que... Esse cara que chupa é muito chato! Tem letal aí. Meu Deus, sem skin! Fudeu! Tô redondo. Mano, vamos todo mundo jogar nossa, escape. Nossa, que rollback! Escape back, né? Caralho, velho. 5 rollback na porra da torre. Não consigo jogar. Ele tem agitation, fudeu. É, porque ele tava de 4, agora ele tá de 2, mano. Dá pra comitar? Não. Dá sim. Dá nada. Eu vou... Mano, ele nem foi na main, velho. Ah, então agora, eu vou... Mano, ele foi embora. Eu fui. Mano, ele tomou a tech do manequim, mano, foda-se. Aquele vídeo do Boca de 09. Ele tomou... Ele pra essa skin? Não. Não. Mano, o manequim funciona em todos, né? Caramba, cara. O que tá vindo pra mim? O que vocês fizeram pro alienígena que ele ficou ended? Manequim. Vixe, deve ser o Dudão lá, ele tá achando que a gente tá cheatado já, mano. Como assim ele sumiu? Ai. Como assim ele sumiu? Me ajuda, o alienígena. Ah, que fofo. Valeu. Mas não, eu já estou em relacionamento. E a ADM é top. Mas... Eu tô sempre aberto a novas possibilidades. Eu acho que nenhuma. Tá no... tá é, o Heartbeat tá em mim na cabana, eu galera. Eu comi café da manhã no resort. Eita. Um pão de queijo, a um. Um vinho mexido, a um. Mais um ovo, a um. Mais pão de queijo, a um. Um croissant de frango, a um. Mas um que é isso, carne, mulher? A um. Você vai comer o buffet todo? Empadar, a um. Um croissant de frango, a um. Ah, cara. O Supremo estou ali. Não, é o Rebecca, eu juro. Oh, eu tô no barril, Ser Supremo. Ayabada. Eu tô no barril, Ser Supremo. Ayabada. Ok. Um suquinho de laranja. Agora o café com leite. Eu posso cair nessa parede. Eu estou perto. Tem alguém de background? Eu tô aqui. Tá, eu vou. Ah, não tem... Jesus! Ah, e Josemini!
Nunca errou flashlight. Vocês comeram o hotel inteiro. Ué! Pegou o pinto. Ué! Pegou o pinto, foda-se. Eu não dei squares as cabeças, tá, irmãozinho. Tá. Ele tomou rollback também. Caralho, que save zica. Agezada, feelings. Eu vou tancar porque eu tenho DS. Me tá tunela se tu é homem. Tá. Vem, tá, seu merda. Tá. Eu gosto mesmo de... DS não desliga mais quando você interage? DS não desliga mais quando você dá tibete. Interação do... Achei que DS desativar quando o piloto não leva, velho. Ah, ser supremo fã. Ah, é eu? Poxa, por que que eu não tô... O que esse cara tá fazendo, velho? É um burro, tá, mano. Em vez de só dar W, ele fica tentando me acertar. Eu só agacho e não pega. Você vai dar um DSzão. Vai acabar meu DS, porque ele é um animal. Cai, deixa mais. Olha isso, mano, é só agacha! Cai aí, burro. Calma, calma, eu vou. Tá medium vault. Vou fingir que eu... Oh, não! Porra, mas que aberto é esse, meu brother? Eu tenho DS! Ele é. Ah, tá. Errei. Mas vai lá só pra garantir, Zó. Não vem cheque, não vem cheque. Tá, aqui. Nossa, eu já ia dar ali tipo a cheque, não vem que você... Ai, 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 ele vem em mim! GG, tipo, não me acha dele, mais ali nele já. Panic Neymar no tanque. Ai, laguei! Nossa, que rabo foi esse? Vai. Roda a botorreta, filho. Toma. Ai, eu laguei, eu morri. Meu Deus! Eu sou muito bom. Meu Deus! Mano, o jogo... meu hit já ficou FK ali, mano. Cara, não, meu hit eu tinha que ver atrás, no campeonato, Vang. O que que o Vizera aprontou? Não, eu vou precisar mostrar. Era o Insane. Insane versus Ser Supremo. Meu Deus, esse cara é da Valkyrie. É? É. E é o main alien do time? Quer dizer, não é mais, eu acho que é da Ego, alguma coisa assim. Ih, eu vou taxar meu GG, véi. Matheus Torres. Não dá pra mandar GG. Ah, manda até aí. É, cara. Tomar no cu dos main hunters. Pelo menos nem a skin nova, mano, você é louco. Favorosa. Nossa, aquela skin, mano. Não, aquela skin eu comprei, pô. Não, muito foda a canção dela, a gente enfrentou uma, mano. Os caras... LOLA! LOLA! Você não consegue escutar quando levanta o machado. Não tá transmitindo. LOLA! LOLA! Tô cheque com ela. Vinha mano, porque aquela skin ali impõe muito respeito, que o cara vai dropar insta. E a canção é mó silenciosa, mano. Ah, eu tô escutando a transmissão do Viseiro, puta que pariu. Ah, tem Fox Addon, tá? Ela foi pro meio do mapa. Fox Addon. Ah, tadinha. Pose, Ed. Ai, Hunterzinha. Para, sacola paga. É, o cara tinha um lightboard. Aquelas sacolas lá mais da hora de mercado, mano. Tem uns desenhos de fruta. Boas, tá? Essas sacolas são boas, mano. Essas são as melhores. Tirei sacola, bora, rapaziada. A gente leva mais 5 pra fazer conta dessa. Bora fazer tirei. Ah, vocês são desse clã aí, anti sacola plástica? Ele botou trap na pallet. Eu vou desarmar as trap, mano. Ah, não deu, mano. Não vai dar essa porra. Ah, ele pulou! Deixa pra lá, vai tomar no cu. Eu acho que eu tomei hit, né? Deixa o T2, mano. É, desarmar a trap mais lento. Ah, sei lá que shotter é esse, vai tomar no cu. É o 2, só. Tem uma palha na trap do 9, Vand. É o tiro. Isso aí é 8. Na man. Ele te givou? Nossa, ele foi rearmar a trap, mano. Ele foi rearmar a trap. Tem uma palha na trap do 9. Cara, tu tomou hit e se curou insta? Eu não tomei hit. Tomou hit, não. Não? Não. Check é o que aqui, mano? 3? É, 3. Tu não tomou hit no canto do mapa? Não. Como? Tu tomou mind game na janela e grudou em ti, eu vi? Não, mas eu cheguei na pedra da frente. Caralho, tem um mago, mano. Ele tá no gen da árvore. Eu desarmei a trap dele de novo aqui. Eu desarmei a do 9 aqui. Ele tá vindo 9, ele tá vindo 9. Eu vou ficar seguindo. Ele tá com você. Ele vai rearmar. Ele foi rearmar. Esse cara tá jogando xadrez, galera. É a dupla, mano. Um da chase e o outro desarmando. Alguma boa alma traz ele pro 2? Senão eu vou curir. O que você quer fazer com ele? A missão do Red Herring lá, pô. Eu não sei qual que é essa missão do Red Herring. Tem que deixar o gen amarelo, aí eu entro no armário e deixar o killer perto pro... Ah, tá zoando? Então é uma missão dessa, né? Puta que pariu. Tem que ser desarina ainda. Vou tirar do 8 aqui. Amassado. Ele me leu. Tô tirando 70, 80, ok. Ah, o Trevor passou o pau na cara do vizinho. Meu Deus! Caralho, Ronin! Nossa!
Não rearmou nenhuma, cansou de rearmar. Maldito SWF. Não dá pra jogar com as trap. Ele é um burro também, né? Tipo, ele sabe que tem dois caras desarmando e vai lá e rearma no mesmo lugar. Comprei a skin do urso pra me divertir, só tem tryhard. Ele colocou na pallet da main, aquela boa lá. Aquela boa. Agora ele foi pra main, né? Ah, eu tô pro flash. Eu tô tirando, não sei que momento que ele... Que burro, velho. Sei lá, acho que você vai burro que ele. É a Adrena, não. Eu tenho, mas quer eu conheci uma trap. Eu tô conhecendo. Deixa eu fazer, tá? Eu aconselho você sair dessa trap, então. Tá possível, Bojack? Deixa 9-9 aqui. Deixa 9-9? Calma lá. Calma. Opa. Vou abrir 6 aqui. Mano, acho que... É, só dá W agora. Não tem problema, mano. Tá nem tankar, mano. Cuidado com o trap, só. Caralho, Draco, que distância é essa que tu pegou? Eu roubei muito forte, aqui, mano. Testa no Edge aí. Testa aí. É safe, Vand. Sai! Não! Sai. Ai! Não! Nossa, ele roubou! Dracarys dando TP ali, mano. Ai, meu Deus do céu. No hook para o Trapper. Vou mandar GG. Ah, fiz 22 segundos de chase com o Luiz Swift. Swift, TPD. Eu não consegui mandar GG, cara, ó.